Krabal und Matheus Fernandes bringt jetzt den Ball in den 16er auf Samuel Justo und der macht das dann zusammen mit Rodrigo Ribeiro. Das é uma boa bola, Gonçalo Esteves, tenta brilhantar, bola para Rodrigo Ribeiro, ainda o Rodrigo, muito bem Rodrigo, muito bem Rodrigo, a jogar a bola com Samuel Justo, ainda Samuel, o cruzamento do Samuel, Borges pode fazer, remata Gustavo, grande defesa de Mastro António. Bem jogado agora por Portugal, Rodrigo sai da área, combina bem, adornou o lance ainda duro. Deixa ver, isto é um espetáculo. Parece que regressamos aos anos 60, 70, não é? Verdade. Penteado é campesiano, isso sem dúvida. Mas ele, como é médio ofensivo, faz mais lembrar esse olha, jogo. Atenção. Atenção, Rodrigo, golo! Rodrigo Ribeiro, na primeira vez que toca na bola, este miúdo tem qualquer coisa. Excelente trabalho de João Conceição, bola na profundidade, nas costas da última linha escocesa e depois a definição de primeira do Rodrigo Ribeiro. Grande qualidade, num contra um com uma oportunidade livre para fazer o 2-3, mas depois Portugal voltou a acordar e a assenhorear-se completamente. Olha o Vivaldo, Vivaldo Semedo, pode fazer mais um, agora de pé esquerdo, mas para as mãos. Isso sem dúvida, mas ele como é médio ofensivo faz mais lembrar esse olha, jogo. Atenção. Atenção, Rodrigo, golo! Primeira vez que toca na bola, este miúdo tem qualquer coisa. Para fazer o 2-3, mas depois Portugal voltou a acordar e a assenhorear-se completamente. Olha o Vivaldo, Vivaldo Semedo. Pode fazer mais um, agora de pé esquerdo, mas para as mãos. Artic Tissel. Exatamente. É preciso enrolar bem a língua, então, para dizer. Ora, aqui o Rodrigo Ribeiro, baixa no terreno. Ele também pode jogar perfeitamente como segunda para Rodrigo Ribeiro, sem dúvida. Depois João Vasconcelos. Passou no primeiro, simulação, Rodrigo! Que pena! Depois desta brilhante jogada coletiva da seleção portuguesa, Rodrigo Ribeiro parecia estar numa posição privilegiadíssima para fazer mais um gol. Mas... bem enquadrado e falhou. Mais ali um toque e habilidade de luxo do Rodrigo Ribeiro, Vivaldo. Mas piloto de ralis, há muitos anos esta parte, aqui... Estava, não há descrição para este lance.